minuto de silêncio com esse futebol pobre da seleção brasileira. O futebol horroroso da seleção brasileira. Péssimo, horroroso, ridículo futebol da seleção brasileira. Uma derrota lamentável, vexatória, e que nos coloca na quinta posição das eliminatórias para a Copa de 2026. 2026, que o nosso atual treinador, Dorival Júnior, falou o seguinte: que a seleção brasileira irá fazer a final na Copa de 2026. Agora, se vai fazer a final ou não, eu não sei. A única certeza que eu tenho é que Dorival Júnior não chegará até 2026. Ele é muito bom para comandar clubes. Agora, uma seleção brasileira está muito acima de Dorival Júnior. Que trabalho lamentável! Fomos iludidos pelo que vimos contra a Inglaterra e contra a Espanha. Uma Copa América lamentável da seleção. A única vitória foi de goleada em cima do Paraguai, que hoje perdemos. Não perdíamos desde 2008, perdemos hoje. E agora, nesses últimos dois jogos, uma vitória muito mentirosa em cima do Equador, por 1-0, venceu, beleza. E hoje, o Brasil que não veio a campo. A todos que estão entrando aí, deixem um like, mandem a sua mensagem também. Sejam bem-vindos aqui à live do canal do Mosqueiro. Bota pra subir o like, eu conto com a tua audiência aqui. Vamos falar muito. Olha aqui a televisão, aparece o Marquinhos na seleção brasileira. É o retrato do fracasso. Marquinhos é o retrato do fracasso dessa seleção brasileira. Danilo, retrato do fracasso da seleção brasileira. Eu não aguento mais ver essas caras na seleção. Os fracassados da seleção brasileira. E que mais uma vez hoje envergonharam o povo brasileiro. Mas segundo o nosso treinador, estaremos na final em 2026. E ó, podem cobrar ele, tá? Foi o que ele falou em entrevista. Valeu, Steps Gameplay, Maicon Douglas, o Diego também, o Juan, o Jorginho, Cruzeiro, o Reis também, João Pedro Gastolfi, a todos que estão participando aqui dessa live no canal do Mosqueira, nessa live corujinha aqui, pós-vexame da seleção brasileira. Pós-vexame da seleção brasileira. Estaremos, em 2026 estaremos lá acompanhando apenas a final. Com esse futebol aí, vocês acham mesmo que vamos fazer alguma final em 2026? Não vamos, né, Brasil? Deixa eu ver aqui como é que o Marquinhos tá falando. Tem que ter muita personalidade, tem que ter muita sabedoria, tem que ter muita inteligência. Descobri isso agora? Tem momentos difíceis também que um jogador ele mostra. Ah, eu não vou ouvir, não, desculpa. Eu não vou ouvir Marquinhos, não. Eu não vou ouvir o retrato do fracasso da seleção brasileira, eu não vou ouvir, não. Aí muitos falam assim: pô, Mosqueira, os caras não tem tanto tempo pra treinar assim. Para eles ficarem juntos. Vamos lá, né, gente? 21 dias de preparação para a Copa América. E foi aquele time lamentável que empatou o primeiro jogo, venceu o segundo por 4-1, empatou o terceiro, empatou o quarto e foi eliminado nas cobranças de pênalti. 21 dias de treinamento onde este cidadão aqui treinou e não deu em nada. Uma Copa América lamentável da seleção brasileira. Fomos iludidos por Dorival Júnior, que contra Espanha e Inglaterra fez um excelente jogo, uma excelente partida. Agora, quando pegou pra valer mesmo Copa América e eliminatórias, o Brasil não jogou porra nenhuma.
E aí fica eu aqui, vocês que estão me acompanhando, tendo que ver Marquinhos, Danilo, Alisson, o Chamagonha, Brasil. Alisson, Paquetá, o Paquetá hoje. O Paquetá, o que errou de passe? O senhor Lucas Paquetá hoje foi um tapa na cara do torcedor brasileiro que não aguenta mais ver Lucas Paquetá na seleção brasileira. Hoje o treinador que falou que estaremos na final em 2026, eu não sei de que campeonato, hein? Copa do Mundo não vai ser. Pode ser um qualquer outro campeonato, menos Copa do Mundo. Colocou três no meio-campo hoje, repetiu a escalação, o meio-campo contra o Equador, que ele achou que devia estar bom, né? Ele achou. Não colocou meia de articulação. E aí, para quem chegava a bola? E outra, hein? O Vinícius Júnior, no Real Madrid, você é o melhor do mundo. Concordamos com isso? Não vamos discutir aqui. Agora, Seleção brasileira, quero que me apontem aqui. Não vou nem, ó, não vou ser nem tão sacana não, tá? Eu só quero que me apontem três bons jogos do Vinícius Júnior com a camisa da seleção brasileira. Na seleção brasileira, Vinícius Júnior engana o torcedor. Não joga nada. Real Madrid é um dos melhores do mundo. Mas quando veste a amarelinha, pipoca. Ó, é um tapa na cara do torcedor brasileiro. O que errou de passe hoje, o seu Vinícius Júnior, parecia que tava com medo de dar passe. Pegava na bola, já tocava a bola, já se livrava da bola. Junto com o Paquetá hoje, meu Deus do céu. Então, gente, falar o quê? Vou falar o quê? O Dani falou algo certo aí. E o chama-gol, hein, Brasil? E o chama-gol, hein, Brasil? Não dá, gente. Marquinhos não dá. É o retrato do fracasso. Precisa mudar urgente. Porque senão, o Dorival, que falou que vamos para a final da Copa, eu não vou cansar de me falar isso. Dorival Júnior falou em entrevista que ele vai conquistar o povo brasileiro. A mim não vai conquistar, não. Mas não vai mesmo. E falou também que a seleção brasileira vai fazer a final de 2026. É um tapa na cara, Brasil. Tem que mudar essa seleção brasileira. Vai ter mais duas datas FIFA. Atenção, hein? Atenção! O próximo jogo do Brasil na data FIFA, dia 10 de outubro, vai pegar o Chile fora de casa. O mesmo Chile que perdeu hoje para a Bolívia em casa, na casa do Chile, por 2 a 1. Sabe o que vai acontecer? O Chile vai ganhar. Mesmo o Chile na nona colocação, vai jogar melhor do que a seleção. Mas claro, vamos perder tempo vendo seleção de Dorival Júnior. Gente, é inacreditável. Muita coisa precisa mudar. Por que o William, lateral do Cruzeiro, não jogou hoje? Que é muito, muito, muito melhor do que o Danilo. Então são coisas assim que eu fico me perguntando, cara. Que convocação foi essa do Dorival Júnior? Por que que não pode tirar o Vinícius? Não tava jogando nada. Sim, era um que merecia. Matheus Pereira falou muito bem aqui, o João Pedro Astolfi. Merecia uma convocação. Melhor do que o Paquetá, ele tá comendo a bola no Campeonato Brasileiro. Dorival é covarde. Tem razão aqui o Ludger. Covarde, Dorival Júnior. Aí coloca o Bruno Guimarães, que gosta de jogar ali mais como um volantão. Coloca o André também, que gosta de jogar como um volantão ali, segurando o jogo.
Oh, não pensa, cara. Colocar Paquetá pra armar time. Paquetá armar time aonde? Paquetá é segundo volante. O que que custa colocar o Rodrigo armando o jogo? Colocar o Luiz Henrique, que hoje entrou bem. Gostei do Luiz Henrique hoje mais uma vez. Ou o Estevão, não interessa. Colocar até o João Pedro, que no segundo tempo se movimentou muito melhor do que o Endrick. E do outro lado, você dá ultimato ao Vinícius Júnior. Ou joga bem ou é reserva. Tá na hora de assustar esses jogadores da seleção que estão acomodados. Vinícius Júnior tá acomodado. Tá na hora do Dorival parar de ser covarde. Parar de ser covarde e colocar Vinícius Júnior na reserva. Tá jogando por nome na seleção brasileira. Sejamos justos e sinceros aqui. Jogando por nome. Nome. O Real Madrid, um dos melhores do mundo. Na seleção, pipoqueiro. Tinha que chamar a responsabilidade. Desde a Copa América, que não tivemos Neymar, Vinícius Júnior deveria chamar a responsabilidade. Mas não. E o Brasil foi eliminado. Agora, precisa mudar. Tem que mudar na convocação. Chamou o William pra quê? Pra viajar pela América do Sul? Aí viajou lá pro Paraguai, viajou pra Curitiba, aqui no Brasil. É isso que chamou o William pra jogar? Pra só ficar na reserva? E aí, gente? Aí fica difícil, né? Aí fica difícil. Exatamente. Colocou o Lucas, o Gerson, 15 minutos. Pra quê? Pra passear. Ah, vamos ali em Curitiba. Vamos ali no Paraguai. Vamos viajar. É isso. Pelo amor de Deus, gente. Eu custo acreditar que Paquetá hoje mais uma vez foi titular e o Dorival não mexeu. O Dorival não mexeu no Paquetá. O Dorival não mexeu no Vinícius Júnior. Deixou. Covarde. Dorival. Covarde! Infelizmente. Porque é um cara que eu achava que poderia fazer alguma coisa pela seleção. Mas tá decepcionando demais. Demais. O que tem de gente pedindo passagem na seleção brasileira é algo inacreditável. E o Dorival não faz nada. E aí muitos falam assim, acabou pro Neymar na seleção. Eu não vejo a hora do Neymar voltar para esse time. Eu não vejo a hora do Neymar voltar. E espero que ele volte o quanto antes. Porque aturar, Paquetá, Vinícius Júnior, não dá. É um tapa na cara do torcedor brasileiro. E mais uma vez eu falo aqui. Vinícius Júnior, melhor do mundo, jogando pelo Real Madrid. Se ele dependesse da seleção brasileira para ser o melhor do mundo, falaria aqui agora que estaria ameaçado. Porque, nossa senhora, tá devendo demais. Um dos caras que eram tidos aí como o cara que seria o segundo coadjuvante, o primeiro coadjuvante da seleção brasileira. Tem o Neymar principal e o primeiro coadjuvante ali seria o Vinícius Júnior. O cara que poderia dividir as responsabilidades com o Neymar na seleção. É esse cara aí que não tá jogando nada? E aí, Dorival? Não vai mexer? Não vai ter ousadia de mexer no Paquetá? Não vai ter ousadia de mexer no Danilo? No Vinícius Júnior? Te falta coragem, Dorival Júnior. Merecia, Paulinho merecia. Por que não? Paulinho do Atlético Mineiro comendo a bola lá no Galo. Por que não? Pra ver Paquetá?
Por que não convocou o Matheus Pereira? Você não falou que queria juntar novamente o Brasil com o povo brasileiro, convocando jogadores daqui? Por que não colocou o William para jogar hoje? Por que não convocou o Matheus Pereira? Por que não colocou Estevão e Luiz Henrique juntos? Mas jogando desde o início. Não é no desespero. Ai, tô perdendo o jogo, vou lançar Luiz Henrique, vou lançar Estevão. Na base da empurrância. Aí não adianta. Aí não adianta. E o meio-campo da seleção, hein? A alma de um time de futebol é o meio-campo. O meio-campo da seleção é péssimo. O meio-campo da seleção é péssimo. Tava lá o André, Bruno Guimarães e Lucas Paquetá. Jogadores que não vão armar. Paquetá não vai armar jogo, gente. Bruno Guimarães não vai armar jogo. São caras que vão, aparecem na área, voltam para o meio-campo. Cadê o camisa 10 para organizar o jogo? E muitos falam que o Neymar não faz falta na seleção. É difícil, gente. É difícil. É difícil, sabia? Quem puder deixar o like aqui. Um presente também aqui na live. Nesse desabafo, hein? Desabafo. Podem falar aí também. Quem quiser falar, deixar a tua mensagem. Sejam bem-vindos aqui, tá? Nessa live desabafo. Olha o Rômulo aí, ó. Dorival não tem potencial para ser técnico de seleção. Concordo. Em times, é um dos melhores. A seleção brasileira tá muito grande para Dorival Júnior. Muito grande para Dorival Júnior. E aí eu já vi gente pedindo em Jorge Jesus também. Vou te falar, cara. Final do ano, eu demitiria o Dorival Júnior e contrataria Abel Ferreira. Podem me xingar aí, muitos vão me xingar, falam que eu tô maluco. É hora de um estrangeiro na seleção. E que tenha coragem. Falta coragem no Dorival Júnior. Que hoje poderia ter tirado o Vinícius Júnior. Na seleção tá devendo demais. E também ter tirado o Lucas Paquetá. Que não arma jogo. Que não é camisa 10. Tá na hora de colocar Bento no gol da seleção brasileira. Chega de Alisson. Tá na hora de testar Ian Couto como titular da seleção brasileira. E o William como reserva. Ou até mesmo o William titular. Chega de Danilo. Tá na hora de. Chega de Marquinhos. Colocar qualquer outro zagueiro ali. Tem o Bremer, tem o Murilo. Tem vários. Tem dois Murilos, um do Palmeiras e um do Nottingham Forest. Opção tem. Quer convocar? Lateral esquerda. Tem nomes também para convocar. Por que não dá uma chance para o Caio Henrique? Tem Vanderlan pedindo passagem. Setor de meio campo. Matheus Pereira. Não tem capacidade de ser convocado? Novo. E que pode render muito. Tanto nome para ser convocado. Tanto jogador para ajudar. Agora. Depende, ó. Do cidadão. Que falou o seguinte. Podem me cobrar. A seleção estará na final da Copa de 2026. Eu não sei que Copa é essa. Eu não sei que Copa é essa que o Dorival tá dizendo que a gente vai pra final. Verdade, o Endrick hoje, o Bob Charlton, jogou nada. Sumido em campo também. O João Pedro, que entrou, teve muito mais mobilidade do que o Bob Charlton Hendrick. Então,
já que não tem o Pedro para as próximas partidas, né? Infelizmente aí se machucou, só volta ano que vem. Eu testaria o João Pedro, que tá metendo gol no campeonato inglês, que hoje se movimentou muito mais do que o Hendrick. São percepções que a gente acaba tendo em campo. Agora, o Hendrick, vamos também aqui criticar o Hendrick, dizer que não, coisas pontuais de jogo. O Hendrick já ajudou demais a seleção, principalmente naqueles amistosos lá contra a Inglaterra e a Espanha. É novo e vai ajudar demais a seleção brasileira. Mas hoje não jogou bem. Vinícius Júnior também, decepção. Jogou horrível aqui o Thiago Oliveira, botafoguense. Falando aqui do Luiz Henrique. Verdade, o Luiz Henrique hoje melhorou o jogo. Jogou bem o Luiz Henrique. Precisa ser convocado para os próximos jogos. Precisa ganhar mais espaço. Porque eu já vi Copa do Mundo do Rafinha, eliminatórias com Rafinha, e eu vi pouco do Luiz Henrique ainda. Então, Mosquera, pra sequência, Luiz Henrique ou Rafinha? Eu já vi do Rafinha, não vi do Luiz Henrique ainda. Vi só dois jogos do Luiz Henrique. Então, deixa o moleque jogar. Bota pra jogar. Coloca o Rodrigo como camisa 10, armando o jogo. Tira Paquetá. Já falei e vou repetir aqui a minha escalação. Seria Bento, William. Colocaria o Beraldo para não colocar o Marquinhos. Gabriel Magalhães e Guilherme Arana. Ou se tivesse ali o Militão no lugar do... Se o Militão tivesse voltado, eu colocaria o Militão, obviamente. Meio campo, André, Bruno Guimarães e Rodrigo. E no ataque, eu iria de Luiz Henrique, iria até de Hendrick e Vinícius Júnior. Ah, Paquetá e Vinícius Júnior estão decepcionando. Ok. Ou melhor, Vinícius Júnior está decepcionando, porque eu não iria de Paquetá. Beleza. Tiraria ali o Vinícius Júnior, colocaria ali o Rodrigo, ou lá e lançaria no meio campo ou o Estevão, como um suposto camisa 10, mas de muita mobilidade, ou o Lucas Moura, que é da função. Mas não, não pensa. E quem sofre, gente, é o torcedor brasileiro, que não aguenta mais, desde o ano passado, essa seleção pobre, que fez uma ridícula Copa do Mundo, uma sequência horrorosa com Fernando Diniz e agora que dá continuidade com Dorival Júnior. É inacreditável. Eu espero que o seu Edinaldo Rodrigues possa falar alguma coisa. Ó, dia 10 de outubro, vamos pegar o Chile, uma das piores seleções das eliminatórias. E vou te falar, tá? Estou com medo de perder esse jogo. Estou com medo de perder esse jogo. Olha o nível que a gente chegou aqui, ó. Canal Mix Live. Vou até fixar aqui. O Dorival falou isso aí. Gente, verdade. Vamos mudar aqui, ó. Acabou. Vamos aqui voltar. Gente, vamos ter calma. Relaxa. Sabe por quê? Gente, vamos ter calma aqui, tá? Vamos relaxar. Porque o nosso treinador falou que vamos para a final da Copa de 2026. Gente, já estamos na final. Vamos ter calma. O nosso treinador Dorival Júnior garantiu que estaremos na final de 2026. Verdade, Henrique. Se deixar, se bobear, nem pra Copa a gente vai. Nem pra Copa a gente vai. É aqui, ó. Boa, Joelson. Ó, é pra essa final aqui que a gente vai. Pra final da Copa São Paulo, Copinha. Agora sim.
O meu amigo Joelson Santos Silva explicou aqui. É para essa Copa aqui que vamos para a final. Para a final da Copa São Paulo. Agora entendi. Vamos aplaudir. Agora eu tô confiante. Gente, é inacreditável. A gente tem que fazer piada aqui. Mas assim, é lembrar da vergonha que tá a seleção brasileira. Perguntaram aqui em relação ao Vinícius Júnior se ele merece a bola de ouro. Pelo que ele fez pelo Real Madrid, sim. Campeão de Champions, marcou na final. Merece a bola de ouro. Agora, na seleção, Vinícius Júnior é pipoqueiro. Na seleção brasileira, Vinícius Júnior é pipoqueiro. Agora, joga bem lá no Real Madrid. É o grande nome do Real Madrid. Agora veio até também o Mbappé, que vai ficar assim, né, na disputa com ele. Porém, na seleção não tá jogando nada. E outra, hein? Hoje o Cristiano Ronaldo deu uma entrevista de possíveis melhores do mundo nos próximos anos. Não citou o Vinícius Júnior, que usa a sua camisa 7 no Real Madrid. Citou o Mbappé, citou o Bellingham, citou o Haaland. Que fase que tá o Vinícius Júnior, hein? Aí, gente, fica difícil. Fica muito difícil torcer para a seleção brasileira. Quem puder aqui, ó, deixar o like. Aqui, ó, não custa nada. Seguir também o criador da live. Sigam aí, tá? O criador da live. Deixem a tua mensagem. Quem puder também mandar um presente aqui, uma rosa, já ajuda demais. Compartilhar também. Eu conto com a tua audiência nessa live desabafo. Falaram aí. Aqui o Gerson Fute, meu amigo Gerson Fute. O Thiago Silva hoje. Agora vão me xingar pra caramba. Agora vão me detonar aqui. Podem me detonar. O Thiago Silva hoje joga mais bola do que o Marquinhos. Concordamos com isso? E é verdade. Obviamente que não é pra convocar o Thiago Silva. Porque tem zagueiros aí. Tem o Bremer, tem o Murilo, que jogam muito mais. Mas o Thiago Silva hoje joga mais bola com 350 anos melhor do que o Marquinhos. Mas calma, gente. Calma. Calma. Que para 2026 vamos jogar a final da Copa. O Dorival Júnior falou que é a Copa do Mundo. Mas eu acho aqui, até o amigo colocou aí, o Joelson, que é para a final da Copinha, da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Falaram aí em relação aqui, ó. O meu amigo Reis, o Alisson na seleção brasileira é menor que o Acre. Ele ficou pequenininho. Ah, gente, o bracinho de jacaré do Alisson não dá. É chama-gol, Brasil. O Alisson é chama-gol. O Alisson é chama-gol. Não vai nenhuma bola. Ó, vai falar o Dorival. Aqui, ó. O homem que prometeu que vamos para a final de 2026. Vai falar aqui agora. Eu não vou ouvir, não. Eu não vou perder meu tempo, cara. Não vou perder meu tempo. Não vou perder meu tempo escutando o encantador de serpente. O encantador de serpente, Dorival Júnior. É uma postura que nos dá a posse de bola. É uma troca de passe com... Não, não vou ouvir, não. Desculpa, vou ficar com vocês. Aqui, ó, o Brolalo falou do Danilo. Não dá mais, né, gente? E o Danilo foi o mesmo que falou que não queria nem mais ser convocado. Deixou ali a entender que não jogaria mais pela seleção. Verdade, Danilo Osmar. Tem razão, meu amigo. Verdade. O Danilo não dá mais. É inacreditável. Em 2024, eu tenho que ver Danilo como lateral titular da seleção brasileira. Mas agora, o Dorival Júnior falou o seguinte,
que ele vai conquistar o povo brasileiro e que vamos chegar na final de 2026. Então, gente, é isso. Acredita, cai quem quer. Não tem essa frase aí agora? Cai quem quer. Quem quiser cair nessa frase do Dorival, eu não vou cair. Eu não caio nessas baboseiras. Então, assim, gente, é inacreditável. Quem puder mandar uma rosinha pra ajudar também aqui o canal, será muito bem-vindo. Então, aqui, ó, a galera participando, Danilo Osmar, nem na Copa vai chegar com esse futebol, valeu, Stabs Gameplay. Era mais fácil colocar o Militão no lugar do Danilo. Verdade. Verdade. Valeu, Stabs aí, pela rosa. Tamo junto, meu amigo. É verdade. Já que não convocou, ô, William, por que não colocou o William? Que perguntem isso aí ao Dorival. Gente, levou o William pra quê então, porra? Pra viajar? Vamos ali pra Curitiba. Vamos ali pro Paraguai. Desfalca aí o Cruzeiro. Vai ficar 2 semanas treinando. Mas vamos desfalcar o Cabuloso. Pra isso? É sério isso? Então, gente, é inacreditável, tá? Você aqui acompanhando a live comigo, nessa terça-feira, é inacreditável. Mais uma vez, cara, verdade, a bandeirinha da Inglaterra ou da Geórgia colocou aí que o Brasil sente falta do Neymar. O Brasil sente falta do Neymar. Que errou muito na sua carreira, isso é verdade. Mas que é um cara, assim, que ajudaria demais a seleção brasileira. Então, a galera falando aí, dizendo que não sente falta do Neymar, o Marcelo onde. Eu acho que o Neymar seria importante, cara. Pra ver pra quem tá em campo. Vinícius Júnior em campo. Bota o Neymar, porra. Então, cara, eu falei, tem vídeo aí no canal, quando o Dorival convocou, eu critiquei a convocação da seleção brasileira. Convocar e colocar os mesmos, era melhor não ter convocado. Porra, Bruno Guimarães, porra, Danilo, Marquinhos, Alisson, porra, pelo amor de Deus, cara. Só de falar, dá vontade de chorar, sabia? Só de falar dá vontade de chorar. Que inacreditável, meu Brasil. É nojento ver essa seleção brasileira. Perdi hoje 2 horas da minha vida acompanhando a seleção brasileira. É muito triste, sabia? Mas vamos ter calma. Porque, segundo Dorival Júnior, vamos chegar aí na final da Copa de 2026. Próximo jogo da seleção, sabe quando é? 10 de outubro, contra o Chile, fora de casa, lá em Santiago. Estou com medo do Chile, tá? Estou com medo do Chile. Com muito medo do Chile, que hoje é uma das piores seleções da América do Sul. Ó. É, o Cauã. Mesmo ali estando na 9ª colocação, eu tô com medo danado da seleção chilena. Verdade, ô Gerson. Aliás, ô Pelé, desculpa aí, Pelé. Pelé, Garrincha. A geração de 58, 62. 70, 94, 2002. Desculpem, gente. A todas essas gerações, Pelé que tá lá em cima, não merecia ver isso. O que fizeram com a seleção brasileira? É, ó, vamos tomar o gol do Vidal, hein? Ó, vou te falar aqui, cara. Se tomar o gol do Arturo Vidal contra o Brasil, dia 10, aí é, não sei, cara.
Aí, meu amigo, o Dorival vai ter que pedir demissão. Se não ganhar do Chile, que é um dos piores futebóis aí da América do Sul, uma das piores seleções. Aí, gente, fecha o futebol. Tô sem chave aqui agora. Fecha o futebol, entrega para os ingleses e vamos disputar outro esporte. É inacreditável. Aqui o Joelson, Ronaldo, Rivaldo, desculpa. Vamos pedir desculpas aqui a Ronaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos, Rivaldo, Romário, Bebeto, Garrincha, Tostão, Rivelino, Pelé, a toda essa galera. Tem muito mais. Gerson, Carlos Alberto Torres, Bellini, a toda essa galera que não merecia acompanhar isso. Esse futebol pífio, ridículo da seleção. Verdade, Jack. O Taffarel hoje é melhor do que o Alisson, que é um chamagol desgraçado, o nosso Alisson. É inacreditável. É inacreditável. Verdade, o Danilo não serve nem pro meu time aqui no bairro também não, tá? Gente, é de chorar, tá? Aqui o Golado falou qual posição vamos ficar na Copa de 26. Vamos nem se classificar. Com esse futebolzinho hoje aí? Mas não vai mesmo. E outra, hein? E outra. Não sei nem se o Dorival chega em 2026. Com esse futebolzinho dele aí que tá sendo comandado por ele, eu acho que não chega. Aqui o canal Mix Live, lembrei de você na hora que o jogo acabou, cara. Cara, eu falo que eu fico puto aqui. Que eu fico puto com essa seleção brasileira. E aqui eu desabafo. É inacreditável, gente. É inacreditável. E o pior do que isso tudo é o Dorival Júnior falar que vamos chegar em 2026 na final. Vamos fazer a final de 26. E eu quero conquistar o povo brasileiro. Assim? Assim? Vai conquistar? Vai, né, gente? Aqui falou quem pode ser o treinador que pode jogar essa seleção, fazer essa seleção jogar decente, cara. Hoje, pra mim, só estrangeiro. E eu, ou o Jorge Jesus, ou o Abel Ferreira. Na minha opinião, tá? Dos que, assim. Se eu pudesse de fato escolher um para aceitar, o Guardiola, obviamente. Mas, obviamente, não vai aceitar. Então, pensando em algo que poderia de fato acontecer, ou o Jorge Jesus, ou o Abel Ferreira, até porque também conhecem já o mercado do futebol brasileiro. A Renato Gaúcho, não. Fala do Renato Gaúcho aí, não, não, não. Cara, muita coisa precisa ser perguntada ao Dorival. A escolha pelo Danilo, as escolhas por Alisson e Marquinhos, a insistência em Paquetá sendo camisa 10, coisa que o Paquetá não é. Então, gente, é inacreditável, tá? É triste. É muito triste. Falaram aí que eu preciso de 5 pessoas para bater 3K para me seguir. Pô, cara, quem puder me seguir aí então. É sério isso mesmo? É porque eu não consigo ver aqui meus seguidores. Mas, pô, se de fato faltar mesmo 3 aí pra eu chegar a 3K, me sigam aí, gente. Por favor. Vou bater 3K aqui de seguidores. A Cristiano seguiu, a todos que estão seguindo aí também. Muito obrigado. Canal Mix Lives também. A todos que estão seguindo aí, obrigadão pela moral. O Gerson também entrou na minha equipe aí, mandou um coraçãozinho. Sempre também participando, Gerson, cara, todo aqui, ó, o Danilo aí, ó, Voivoda, ó, bom nome aí, ó, do Danilo, antropólogo, mandou aí o nome do Voivoda, aqui tá seguindo aí, muito obrigado, chegou nos 3K, galera, obrigadão aí pelos 3K, a todos que compartilham aqui, valeu, Joelson, que mandou uma das melhores da noite, tá, em relação lá à Copa São Paulo, valeu, Léo, boa, Léo, com a foto do LeBron James, também tá sempre na live. Quero agradecer aqui a galera que tá sempre aqui nas lives pós da seleção brasileira. Infelizmente, né?
Tá virando agora live desabafo, porque tem tempo que o Brasil não joga bola, muito tempo que o Brasil de fato não joga futebol. E vocês sempre aqui comigo, nessa audiência massacrante do canal do Mosqueira. Bombam as lives aqui. Aqui o Vitor, ó. O que acha do Vini titular? Decepção. Se o Dorival tivesse coragem, no próximo jogo contra o Chile, deixaria o Vinícius Júnior no banco de reservas. Convocaria e deixaria no banco de reservas. Se ele tivesse coragem. Não colocaria o Paquetá. Não convocaria o Danilo. Não colocaria o Alisson no gol. É isso. Ele precisa mudar hoje. Que no vestiário agora ele possa falar assim, ó. Conversar com o Vinícius Júnior. Vinícius Júnior é o seguinte. Nas próximas convocações, você vai ser meu reserva. Valeu, Rondá. Tamo junto. Não dá mais pro Vinícius Júnior ser titular. Decepcionando demais. É, o Dorival falou que a gente vai pra final da Série da Copa em 26. Difícil, né? Com esse futebolzinho, verdade, o Cauã. Hoje o Vinícius Júnior é titular pelo nome. Porque pelo futebol não tá jogando nada. Vou te falar, cara, eu colocaria nas próximo, no próximo jogo Estevão de um lado e o Luiz Henrique do outro. Improvisaria ali o Estevão pelo lado direito. Colocaria o João Pedro no ataque, que hoje jogou mais do que o Endrick. E ali na função do camisa 10, ou o Rodrigo ou o Matheus Pereira. Que também tá jogando muito bem pelo Cruzeiro. Mudar, cara, tem que mudar. Luiz Henrique hoje mudou o jogo quando entrou. Talvez se o Estevão também tivesse entrado antes, poderia ajudar mais ainda. Então, cara, assim, bizarro. Salvaria horas, se ele de fato não se machucasse, né? Pedro hoje certamente seria titular. Não só hoje, né? Contra o Equador também. Infelizmente acabou se machucando. Não acho que o Gerson seja jogador de seleção. Acho que ele pode ali ser um bom reserva, mas assim, ser titular, acho muito difícil. Tem jogado muito bem no Flamengo, mas, cara, não dá, não dá, não dá, não dá. Perguntaram aqui que uma seleção de convocados que só jogam no Brasil seria melhor. Não, eu acho que você tem que mesclar. Tem que mesclar. Tem jogadores da Europa que são importantes, principalmente ali setor de zaga, tá? Mas setor defensivo que eu quero dizer. Mas eu acho que você tem que mesclar. Você também tem jogadores que atuam aqui no Brasil, como titulares. Posso citar aí Matheus Pereira, o Willian do Cruzeiro, o Luiz Henrique. Posso citar vários aqui. Então, assim, precisa mesclar. Aí, ó, é isso aí. Estevão com 5 minutos pro jogo terminar. Colocou os caras lá, vai lá e se vira. Aí não dá, né, gente? Aí fica difícil. É o Andrés Pereira. Era um cara que poderia jogar. Era um cara que poderia ajudar também a ser convocado. Então é muito triste, tá? Gente, faltam 400 likes aí pra eu chegar a 10 mil, tá? Então vamos chegar aí aos 10 mil likes. Eu conto com a tua ajuda aqui agora. Nessa live desabafo, pós-jogo da seleção brasileira, inacreditável. Até agora a ficha não caiu. Vitor aqui dizendo que a seleção precisa do Abel. Acho o Abel um bom nome. O Orange aqui, o meu amigo Reis. Eu improvisaria o Rodrigo no meio, o Estevão, o João Pedro e o Luiz Henrique no ataque. Isso é excelente. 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 Já deu de Marquinhos, falou aqui a Luna, concordo. Valeu, Vitor. Me seguiu aqui na live. Cheguei aqui já aos 10 mil K de likes. Muito obrigado pela tua audiência. Lembrando, tá? Eu faço lives de segunda a sexta às 9 horas. É o nosso querido e amado Mundo da Bola aqui no canal do Mosqueira, beleza? Ó, meia-noite 15. Savinho também. Pena que se machucou, mas é um excelente nome. E verdade, ô gato. Com o Tite a gente estaria também na primeira colocação. Gente, vou ficando por aqui. Vamos descansar, né?
Depois dessa live desabafo. Verdade, o macumbeiro 666. O Alisson não dá mais, né? Alisson é chama-gol. Vou ficando por aqui. Vamos descansar. Vamos esquecer esse jogo da seleção brasileira. Fingir que não aconteceu, tá? E, Dorival, você falou que vamos para a Copa, para a final da Copa de 2026. Seria a Copa São Paulo de futebol júnior? Seria a Copinha? Seria aí a Copa do Nordeste? A Copa do Brasil? Copa do Mundo? Não vai ser. E para acabar, um minuto de silêncio por esse futebol horroroso da seleção brasileira. Um minuto de silêncio ao futebol ridículo do Dorival Júnior, que comanda esses jogadores, tá? E aos jogadores da seleção brasileira. A única coisa que eu espero para a próxima convocação é que Danilo não vá, Marquinhos não vá, que Alisson vire reserva. Só regresso, não é mais só progresso não, só regresso. E que Vini Júnior fique no banco. Ou muda, ou não vai para a Copa do Mundo. Vou ficando por aqui. Obrigado pela tua audiência mais uma vez. As lives do pós-seleção bombam aqui no canal. Infelizmente, para comentar mais uma derrota, mais um desabafo aqui. E com Dorival Júnior, a coisa não vai melhorar. Valeu, galera. Aquele abraço e tamo junto.